Tá tossindo, aquela tosse seca, ou tá com aquele na garganta, olha só uma solução que vai ser sucesso. Você vai colocar numa xícara um pouquinho de alho, limão, mel, gengibre, canela e açafrão. Mistura tudo aqui e toma. Vai ser sucesso, sucesso. Então você vai colocar um limão, né? Vai espremer na xícara. Proporcionar 2 colheres aqui de mel. Meia colher de chá de gengibre, meia de canela, meia de chá de açafrão. Mistura tudo com alho, né? O alho eu acrescentei, é bônus meu. Aí você mistura aqui tudo aqui e toma. Sucesso. Ah, mas não é gostoso. Pois é, quem disse que é pra ser gostoso? É pra ficar bom. E vai ficar. Então experimenta aí. Faz essa receitinha leve aí, de boa, rápida. Gastei nem 30 segundos pra fazer essa receita. Aí você faz, experimenta e manda pra mim um retorno aí se funcionou pra você. Vê se vai melhorar o pigarro e essa tosse seca aí. Valeu? Fui!